príncipe e princesas. Hoje eu vou fazer mais live. Eu sou a Maria Alice. Guide. Cola. Tá pesada, né, mãe? E ativador. Tipo, olha o barbear. Olha o bolinho de isopor. Olha a neve. É colante. Qual a cor? Red. Cola verde. Esse aqui não é verde. Esse aqui. Verde, green. Blue. Azul, blue. Pink. Pink e rosa. Esses são... Olha o patinho. Olha pra não grudar na mão. Vamos fazer slime. Coloca, sai. Fazer mais slime. Pessoal, coloquei no patinho. Ai. É, corante. Muito bem, moça. Marrom, É marrom ou é blue? blue. Pode colocar? Vou mexer, pessoal. Olha. Verde. Ficou verde. Eu tô mexendo. O glitterzinho que eu vou colocar. Pode colocar? Lindo. Até dissolver a cor, meu Deus. Dissolve. Tem que dissolver mais. Tá ficando... Mas ela é preto. Mas é azul. Não verde. Não sei quem colocou verde. Não. Quem colocou verde no potinho. Potinho de slime. De azul. Do azul. Lembra? Viu? Colocar o glitter. Muito. Olha. Dissolvido. Dissolvido. Olha, mãe. Ficou uma cor muito bem. Tá dissolvendo essa coisa, olha. É mais difícil. É mais... Colocou a cola. Colocou, né? Colocou. Coloca, mamãe. Tá bom? Tá dissolvendo muito ainda. Tô fazendo muito rápido. Até dissolver. Dissolvendo. Vou colocar a neve. Tá ficando... Ai, mamãe, tá ficando uma coisa bonita. Até dissolver tudo. Tem só um pouco. Coloquei só um pouco. O que é isso? Ativador. Ativador. Fica preto. Olha, mamãe. Fica... Mistura mais um pouquinho. Pega, coloca. Coloca o ativador. Pronto. Só um pouquinho. Coloquei só um pouquinho. Agora. Mistura, mistura, mistura. Até ficar limpinho. Até fazer slime, quer dizer. Não deu certo. Então, nós vamos... A mão da mamãe não deu certo. E a slime não deu certo. Olha a mão da mamãe. Tá ficando igual um lobo mau. Fez o clique? Fiz, olha. Tô fazendo. Olha minha mão, galerinha. A próxima, galerinha.